Na verdade, não são 10 anos, são mais de 10 anos. Passei com privilégios, mas sempre seguindo em frente. Sem berço de ouro, presente é ser valente. Desse dia em diante, ninguém vai me rebaixar. Não importa a situação, o jogo vai virar. Eu deito pra dormir sonhando com a multidão. Só não sei a data, mas vamos pôr em ação. Frango da janta de ontem. Será que eu vou almoçar isso hoje? Não tô muito afim de comer isso não. Tô de comer um peixe. É tudo doido nessa casa, galera. Mulherada, vocês estão afim de almoçar frango ou peixe? Peixe. Peixe? Frango de ontem, não quero. Sem frango de ontem na janta. Mas tem que comer ele aí. Depois eu como ele. Então, bora buscar um peixe. Vai lá comigo buscar peixe ou eu vou sozinho? Eu vou sozinho. Eu vou buscar o peixe não. Peixe, Karina. Vamos buscar peixe. Não, peixe não. Peixe. Amor, eu vou lá comprar o frango também. Comprar o frango não, comprar o peixe. Já tô arrumadinho. Nós almoçar. Vamos lá, galera. Comprar o peixinho. Cadê o papai? Quem é fã de Dragon Ball aí, percebeu o que eu acabei de fazer, né? Teletransporte. Imagina o que a Natália pensou lá, ela deve ter assustado, sumido de repente. Podia ter me teletransportado até o supermercado, né? Mas eu preciso do carro, entendeu? Tenho que botar gasolina. Gasolina tá, ó, na capa do Batman, filho, tá só o restinho. É perigoso, nem dá pra chegar até as bombas. Estamos chegando. Vai dar pra chegar nas bombas. Vai carrinho, tu aguenta. Vai. Vai, só mais uma curvinha. Boa, moleque. Chegamos nas bombas. Cadê o dinheiro? Dinheiro. Mentiros. Nessas bombas aqui é engraçado, galera. Bomba. Posto de gasolina, né? Aqui em Portugal fala bomba. A gente mesmo abastece ali e depois a gente passa aqui na frente e paga, entendeu? Não tem frentista. Ou seja, se você vier para Portugal trabalhar como frentista, esquece, amigo. Você não vai arrumar trampa aqui de frentista, não. Bom dia. É bomba sim. Acho que é 5, né? 20 euros? Sim, 20 euros. E fatura? Não, não é necessário. Obrigado. Já tem gasolina, agora vamos lá comprar nosso peixe. Apesar que eu tô no quintal do próprio supermercado, galera. Tem umas bombas, os postos de gasolina é do supermercado, sabe? Aqui é no Auchan que eu tô colocando, que é o antigo Jumbo. Ó, o posto de gasolina é lá, o supermercado é ali, tá vendo? Tudo no quintal mesmo. Vai contar que tá com a gasolina. Cadê meu pé? Tá aqui. Um salmãozinho desse. Obrigado. Pronto. Peixe comprado, galera. Vou botar aqui em cima do banco não, pra não molhar. E gana peixe. 17 euros que deu o peixe. Um salmão em grandaço, meu. Tá 6,99 o quilo. Tá barato, entendeu? Dá muito peixe. Nossa, me deu quase 3 quilos o peixe. Grandão. Merada? Que presente, menina. É peixe. Peixe. Ela já logo pensa que é presente. Peixão, Karina? Mas salmão sinistro. Grandão. Vou lá fazer no forno. Tu quer ver o peixe? Peixão, feia. Puxa o saco pra baixo. Maior do que você, quase, Karina. Olha isso. Vamos tirar ele aqui. Ixi, tem tanta sacola aqui. Corre,
corre, Karina! Demorei tanto pra tirar o peixe da sacola que a Karina desistiu. Vem ver o peixe! Nossa, é pesado, meu! Olha isso, velho! Aqui! Grandão? Quer? Ah, nós vamos fazer agora pra nós almoçar, tá bem? Peixe! Aí, bitela! Sinistro? Sinistrão? Bora fazer isso pra nós comer. Pratão, hein, Karina? Arroz, feijão e salmão. Combinação perfeita. A mãe é lugar da Karina. Não, Karina? Não. Lugar da mamãe, lugar da Karina. E lugar do papai onde? Aqui. Aqui? Ah, e eu também vou comer essa cabeçona desse salmão aqui, né, galera? Vocês acham que eu vou deixar esse cabeção pra você comer, né, mano? Combinação top, né, meu amor? Arroz, feijão, né, salmão? Como que o brasileiro come com salmão? Com arroz e feijão. Por acaso os chineses também. Oi. Cabeça que é. É, cabeça de peixe, boa. Por acaso aquele sushi, né? Aqueles negócios japoneses tem salmão é com arroz, né? Combinação boa era com batatinha cozida. Mas tem que comprar batata. Gastei a batata toda ontem no frango e esqueci de comprar hoje. Então, Karina, tá gostoso o peixe? Como? Vai querer ver se eu comer. Vamos ver se tá ganhando gostoso. Tá bom, Karina? Muito bom, então vamos comer tudo que nós temos aqui no shopping. Galera, eu sempre gosto de tomar água com bicarbonato depois de comer salmão. Salmão tem muita gordura, meu. Tipo, a gente não coloca... Salmão tem muita, muita gordura mesmo na pele dele. É uma gordura boa, sabe? Mas, às vezes, quando eu não tomo bicarbonato pra ajudar na digestão, depois o estômago fica, tipo, meio enjoado, sabe? Eu sempre tomo bicarbonato. Já fazendo bagunça, né, Karina? Tava bom o murcho? Karina tomou o murcho todinho, né? Limpa. Limpa aqui, onde? Ah, é boca isso. E tem que limpar o nariz, olha ali, macaco ali, saindo, catarro. Cocô no nariz. Isso, muito bem. Karina comeu tudo, né, Karina? Karina... Não, assim não, Karina. Karina, quem te ensinou a jogar papel no chão? Não fala que é o papai, fala que é a mamãe. Quem te ensinou jogar papel no chão? Papai e mamãe. Ah, sim. Papai e mamãe, justo. Karina, você comeu tudo? Karina comeu tudo? Sim. Ficou forte? Deixa o pai ver o músculo. Ah! Tuk, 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 tuk. Tá forte, dois. Hein? Dois. Dois músculos, olha lá, do outro lado. Mamãe, comeu tudo? Ficou forte, mamãe? Mostra o músculo aí. 9, 10. Agora nós vamos lá no... Vamos no shopping, né? Temos que ir no shopping porque eu tenho que comprar uma bota pra mim, entendeu? E uma bota pro trabalho. Essa bota você comprou um mês. É, um mês que tem pra comprar a bota. Era pra ter comprado a bota do dia que eu comprei a máquina, entendeu? No vídeo de ontem que eu comprei a máquina. E... Só que eu levei o dinheiro e gastei o dinheiro na máquina. Aí hoje eu tenho que ir lá comprar a bota, entendeu? E falando nisso, a nossa máquina tá quase chegando, galera. Tá quase chegando. Falta 2 dias pra chegar. Bora? Pra mim, bora. Agora. Eu já engasguei. Não é atrasada, mas... Bora, mulher. Galera, vocês acreditam? Enquanto essa mulher tomou banho, eu assisti um filme e tomei o meu banho depois. Claro. E ela ainda não conseguiu ficar pronta. Claro. Vambora, bora logo antes que ela comece a falar muita coisa. Tô de olho, Xande. O que é que você tá fazendo aí, Xande? Aí, galera, vocês duvidam de mim quando eu falo que o Xande tampa sozinho? Ele deita e se tampa, tá vendo? Aí, ó, deitou e se tampou. Pequena criança. Vambora? Já viu a bagunça que tá esse quarto seu? Olha isso. Olha isso. Olha aquela cama lá, galera. Vambora? Tu não vai não, Karina? A mamãe já tá indo. Vamos pro shopping, anda. Oh, Karina! Bora?
Bora, depois você brinca mais. Dá tchau pras princesas, dá. Isso, bora. Aqui. É você esse? Quer ficar no colo? Peguei essa daqui, ó. €19. Ficou boa, não ficou? Pra trabalhar. €19, galera. Vou levar essa. Karina, tem que comportar bem, quando tá? Quer, eu vou sozinho. Comporta bem. Galera, comprei minha bota, €19. E agora talvez vou levar a Karina um pouquinho no parquinho, que ela já pediu pra ir no parquinho sempre que vem aqui. E a Natália vai comprar uma bolsa, né, Dani? Não sei, vamos ver. Leite. Pegou sabão? Pra nossa máquina nova? Sabão. Muito bom. Galera, demos uma passadinha no supermercado aqui pra comprar algumas coisas. Eu disse que no shopping foi bem rapidinho mesmo. E a Natália nem comprou a bolsa. Compramos sabão pra nossa máquina nova. Tá bem. Olha lá, a mamãe tá pegando fruta. Olha lá, olha lá, olha lá. Tu tá comendo batata frita e a mamãe tá pegando coisa saudável pra você comer. E tu quer fruta ou tu quer batata frita? Só batata frita, né? Ah. Não, não deixa eu dormir, não. Ah, não, não, não. Karina querendo dormir agora, galera. 6 horas, ah, ela não, não dormiu, não, não, hoje. Não. Se ela Karina, dorme agora 6 horas, mano, à noite ela, ai, não dorme. Karina. Ela é doida pra dormir. Vem aqui, ela tá, ai, fechando o olho. Deixa, Karina, não. Karina, não pode dormir agora, não, princesa. Dormir à noite, nós vamos jantar. O que, que nós combinamos? Chegar em casa, jantar, né? Tomar banho e depois dormir. Porque o horário dela dormir, galera, é 2 horas da tarde, 1 hora, depois do almoço, dormir um pouquinho, entendeu? Só que nós viemos no shopping, ela não dormiu e agora tá doida pra dormir, mas agora é 6 horas da tarde. Se ela dorme agora 1 horinha, depois ela só vai dormir lá pra 1 hora da manhã. Canta uma música, canta, atirei o pau no gato, Karina. Não, vamos. Atirei o pau no gato, tonha subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Elefante incomoda muita gente. 2 elefantes incomodam, incomodam, incomodam muito mais. 3 elefantes incomodam muita gente. 4 elefantes incomodam, incomodam, incomodam muito mais. Karina, tira a Xuxa e fala: mamãe, papai, é o quê? É o quê? Não, mamãe. Príncipe. Príncipe. E a mamãe? Princesa. E o papai? Pipi. Pipi. Galera, é o príncipe que ela tá falando, tá? Só traduzindo aí pra vocês aí, é o príncipe. O que que foi? Já tá resmungando ainda, é? Dormir não, agora nós vamos jantar, é? Quer dizer, ainda um bocadinho, vamos esperar um bocadinho ainda antes de jantar, porque ainda não tá na hora, porque ainda tá muito cedo. Olha isso, galera. Olha isso. Saí e voltei e o Xande continua no mesmo lugar. Vocês viram, né? Aquela hora quando eu tava indo pro shopping, né? Ó. Aí lá. Olá, meu menininho. Sebastiana. Olá. Tá tudo bem, tá? Como é que tu tá? Dá beijo, tá? Tá tudo bem? Pede um beijo, pá. Pede um beijo. Vai pedir um beijo, não vou dar beijo. Não, não quero que imita um pombo. Tá imitando um pombo assim. Isso é pombo que faz isso. Pede um beijo. Fala assim, dá beijo, tá? Não é pra tu me dar o beijo, é pra tu me pedir o beijo. Dá beijo, tá? Ela faz assim. Você viu a Sebastiana, ela me pede beijo, eu falo, dá um beijo nela. Galera, agora vamos ao título do vídeo. O título do vídeo tá como? Como tá o título do vídeo, Natália? Pergunta uma coisa mais fácil. Ela não tem a menor ideia de como tá o título do vídeo. O título do vídeo tá: moro 10 anos em Portugal, né? Tá mais ou menos aqui. Morando 10 anos em Portugal. É verdade? E o que eu penso, né? É isso. Nem eu sei mais. Tá, 10 anos morando em Portugal. Valeu a pena? Na verdade, eu tava pensando no título. Valeu a pena morar 10 anos em Portugal? Bom, é assim, o próprio título, eu acho que já responde essa pergunta, né? Porque 10 anos morando em Portugal, na verdade, são 12 anos morando em Portugal, né? Eu coloquei 10 anos pra dar, assim, um número mais redondo. Mas são 12 anos morando em Portugal. Eu acho que isso já responde, né?
porque se eu não gostasse de Portugal, não tivesse valendo a pena, acho que eu não estaria aqui, né? E eu não penso em ir embora daqui, ou seja, a metade, praticamente a metade da minha vida morando aqui em Portugal. Eu cheguei aqui com 18 anos, estou com 31, então, entendeu? A parte da minha vida de trabalhar, comprar casa, comprar carro, casar com essa mulher aqui... Casou nada? Ainda não casando no papel, entendeu? Porque eu tô pensando se eu vou aceitar ela casar, entendeu? Aí o que que eu falo? Toda essa parte da minha vida foi aqui em Portugal, entendeu? No Brasil ainda era uma parte que eu era adolescente, tipo, jovem, assim, vim pra cá com 18 anos, eu só queria curtir, ainda não trabalhava nem nada, entendeu? Mas a parte séria da minha vida foi passada aqui em Portugal. Então valeu a pena, valeu sim, com certeza, tá valendo a pena e pretendo continuar aqui. O único lugar que for pra me sair daqui é pra mim ir pros Estados Unidos, como eu sempre falo nos meus vídeos, entendeu? Que é outro país que eu gosto, tenho vontade de morar, conhecer, mas... Isso se der, né? Se der, eu parto pra lá pros Estados Unidos, moro lá, mas depois também penso, volto pra Portugal de novo, entendeu? Como eu já tenho nacionalidade em Portugal, tanto faz, entendeu? E é isso. E pro Brasil, eu sou sincero pra vocês, não tenho a mínima vontade de voltar pro Brasil pra morar, entendeu? Apenas pra passear, é claro. Pra morar, não. Porque eu já acostumei aqui em Portugal e gosto aqui demais. E é isso. O vídeo fica por aqui e tchau!